Olá, alunos do nono ano Geometria. Vamos para a aula de hoje sobre Teorema de Thales no triângulo. Vamos agora para a apresentação de vocês da aula. Bora lá. Então vamos para a aula de Geometria, professor Carriel, nono ano. Teorema de Thales no triângulo. Vamos então ver. Teorema de Thales no triângulo. O Teorema de Thales pode ser aplicado a um triângulo qualquer. Considere o triângulo ABC. Então, vamos lá para o triângulo ABC. Fazer aqui o desenho para vocês. Então, esse triângulo A, B e C. Traçando as retas RS. Então, retas R e S paralelas ao eixo B. Vamos lá, o S está aqui. Então vamos lá, gente. Paralelas ao lado no segmento BC, de modo que R passe pelo vértice, vamos voltar aqui, passe pelo vértice A. E S determine os pontos D e E, ok? Os pontos D e o ponto E. E prolongando os lados do triângulo, temos duas retas transversais que cortam um feixe de retas paralelas, ok? Então vamos lá. O eixo B e o eixo C, ela já tem a reta aqui na base, ok? O ponto A em cima. Então nós vamos entender que, assim, pelo teorema de Thales, temos, olha a proporção que nós temos aqui: AD sobre DB. Então, ó. AD sobre DB. E outro lado, AE sobre EC. Tá certo? Esse é paralelo com esse, esse é paralelo com esse. Beleza? Em um triângulo qualquer, uma reta paralela a um dos lados e que corta os outros lados em pontos distintos, divide esses lados em segmentos proporcionais. Tudo bem? Então, nesse caso aqui é muito importante nós observarmos isso. Agora, usando o teorema de Thales, podemos determinar EC indicada por X no triângulo. Vamos ver aqui, ó, segmento EC, e nós temos o valor de X aqui, ok? Então, eu quero saber qual é esta distância que vale de E a C. Sabendo que DE é paralelo a BC, ok? DE é paralelo, ó, DE é paralelo a BC, tudo bem? Então, nesse caso, nós podemos fazer essa verificação dessa análise. Então, vamos lá, gente, prestar muita atenção nesta análise para vocês. Antes de entrarmos no exercício, vamos entender sobre. Olha, não sei se vocês estão ouvindo o som externo, mas nós vamos aqui aprimorando, ok? Nono ano. Vamos lá então. Então, gente, a atividade de hoje é bem simples para que possamos fazer, então, ok? Vamos lá para a ilustração para vocês. Vamos entender como ele fez esta atividade para vocês aí, para que nós possamos entender então como é a nossa apresentação. Tudo bem? Vamos lá. O exercício é bem claro. Vocês estão com o de máscara, estou dentro da escola e aqui nós temos que seguir o protocolo, tá bom? Não sei se vocês estão me ouvindo por causa do eco.
Beleza? Eu estou numa sala só que é vazia, tem ninguém aqui comigo, para poder apresentar para vocês, ok? Então, no campo que está mostrando aí, ele fala que o ponto A e depois ele fala que o ponto B, C. Só que o que ele mostra nesse caso aqui para nós? Que nós temos um ponto D, sendo que aqui, nesse segmento, é o valor de x, ok? Vou fazer aqui um pouco mais destacado. Sabendo que a parte de cima tem 9 centímetros, ok? E o outro lado, o segmento AB, 6 centímetros, e o BB, 8 centímetros. Como que eu vou fazer equacionar tudo isso? Como que eu vou equacionar? Eu vou equacionar na seguinte forma. Eu preciso então ver, com base em proporção, 6 sobre 8 é igual a 9 sobre x. Ok? Então nós temos um embaixo do outro. Tudo bem? Nesse momento, o que que eu vou ver? Vou fazer a regra de 3. Primeiro, vamos ver onde tem a letra para poder ficar mais fácil. Tudo bem? Para ficar mais fácil. Então nós temos aqui. 6x é igual. Agora, o outro lado aqui ficou 8 vezes 9. Tudo bem? O que nós temos aqui? 8 vezes 9 é 72. Só que 6x vale 72. Quanto vale apenas 1x? 1x vale 4. Então, x é igual a 72. Este número que estava multiplicando a letra, então aqui eu vou ter 72 dividido por 6, que é o valor de 12 centímetros, ok? Então esse x equivale a 12 centímetros. Mas tem uma outra forma que nós podemos usar para que você possa fazer essa análise. Qual que é essa fórmula? Veja bem, se aqui é 6 e 8, quer dizer que ele fez uma soma proporcional a 2. Se o outro lado é 9, então ó, 6 para 9 é 3. Então, eu tenho aqui 8 para chegar a 12. 4, ok? Aqui deu 3 e aqui deu 4 de diferença. Então, às vezes, o raciocínio lógico ajuda para você interpretar. Beleza? Vamos seguir para a nossa aula, então. Espera aí, só passar aqui o comando. Bora lá então. Então vamos lá. Vamos para o exercício. O exercício é esse. Nós temos o exercício A, 6 e x, 10 e 15 para o A. Nós temos para o B aqui, ó. Você tem que analisar o mesmo lado, ó. Este é o mesmo lado e este é o mesmo lado. Então, se esse número for em cima, esse também em cima, ok? O mesmo acontece aqui, ó. Na letra A, o 6 sobre x e o 10 sobre 15. Tudo bem? O mesmo ocorre aqui, ó. Onde eu vou colocar em cima o número embaixo? Numerador ou denominador? Ó, a letra A tá aqui. Eu posso colocar 14 sobre 8,4 ou 8,4 sobre 14. Mas a ordem que eu colocar é a mesma ordem que eu tenho que colocar a parte de baixo aqui. Tudo bem? Vamos fazer esse exercício com vocês? Vamos fazer esse exercício com vocês. Ok? Vamos lá fazer esse exercício. Então, chegar aqui. Então, o que nós temos aqui, então, nesse exercício que nós vamos fazer? Nós temos, então, no exercício 1, nós temos o triângulo, que parece um triângulo com retângulo, né? Então, ele vem aqui, 6. Só vamos colocar os números, tá, gente? Depois a gente coloca a comunidade certa. 6x, aqui é 10, lembrando que é A, B, C, D, E, que é o segmento, ok? E aí, aqui está 15. Eu preciso saber qual é o valor correspondente ao valor x. Então, nesse caso, o que eu tenho que fazer? Os segmentos aqui, os segmentos AB, sobre DPE,
é igual a AP sobre EC. Então, é esse segmento que nós temos que fazer. Nós temos que prestar atenção nessa proporção. Tudo bem, gente? Então, bora lá. AB vale 6. BB vale X. AI vale 10. E EC vale 15. Ok? Belezinha? Quando nós chegamos nessa parte aqui, o que, que nós fazemos? Nós vamos fazer a regra de 3. Belezinha? Então, vai ficar X vezes S, então S(x) é igual a 6 vezes 15. Quando eu coloco esses valores, o que acontece? Eu tenho que multiplicar 6 vezes 15. Mas eu posso observar o seguinte: 15 com 15 dá 30, já foram 2, certo? Mais 30 e mais 30. Corresponde 30, 30, 30, 90. Então vai ser o quê? 10x é igual a 90. Lembrando que x de 10 a 90 é 10x, que é o valor apenas de 1. Então, vai ficar 90 sobre 10. Se eu cortar esse 0, fica 9 sobre 1. Na verdade, ele vai ser 9 centímetros. Então, o que eu estou procurando para o valor de x é justamente o resultado que deu 9 centímetros. É assim que eu quero que vocês façam os demais exercícios, ok? Procurem fazer esses exercícios para tirar as dúvidas, ok? Não esqueçam, mande suas dúvidas no WhatsApp para que a gente possa ajudar, beleza? Vamos lá para mostrar novamente a apresentação a vocês. Agora, nesse exercício, nós vamos encontrar outra forma de observar. Ele quer que você descubra qual é o valor do segmento AB, do segmento BC e do segmento AC, ok? Então, nesse caso aí que nós estamos mostrando, nós vamos observar muito bem o critério para verificarmos o exercício número 2. Tudo bem? Então, vamos lá. Então, nós temos no número 2, nós temos o triângulo. Analisem aí na tela para vocês, ok? Nós temos os valores aqui. Vamos ver aqui o desenho, nós estamos falando do X, vou dar uma volta para vocês aí, para vocês verem os segmentos. E eles vão alinhar aqui, AB, o segmento AB é paralelo a AGS, e BC, que é paralelo ao EF. Então vamos lá, ele quer encontrar o valor de AB, de BC e de AC. Vamos encontrar cada um deles, para que vocês possam descobrir quais são os valores, ok? Bora lá. Então, nesse caso aqui, o que ele quer que você ilustre? Ele quer saber os valores correspondentes, tudo bem? Então, os valores correspondentes a esta aula é o seguinte: ele dá o valor que o segmento BB ou EB vai por 3 centímetros, o AF é 3 centímetros e o FC ou CF é 6 centímetros e o BC ele vale 10 centímetros. Então ele quer saber os demais segmentos que ele não mostrou aqui, ok? Então, vamos ilustrar para vocês como nós vamos resolver essas exigências. Primeiro, nós temos o BD, que nós não
e o CD que nós temos. E ele vai ficar paralelo, que nós podemos observar, com o AF e sobre o CF. Ok? Bom, gente, vamos observar. Não sei se deu, desculpe aí, não é muito bom. Mas vamos lá. Pela parte, ele quer saber esses valores aí presentes, ok? Então, vou mostrar para vocês, então, a tela. Vou aparecer novamente. Então, o que nós vamos fazer nesse instante? Nós vamos encontrar os valores. Então, aqui, só para ajustar. Ok. Para ficar mais fácil. Então, nós precisamos achar o AB, o BC e o AC. Ok? Então, são esses alguns pedaços aqui onde nós não temos. Os valores. Aqui é o primeiro. AB. O que nós vamos descobrir aqui? Vamos ver os dados que nós temos. O BD, nós não temos esse dado. Ok? Nós não temos esse dado. Então, BD. Sobre CD. O CD vale 10. Igual a AF, que vale 3. E o CF, que vale 6. Tudo bem? Estão acompanhando? Olha aqui, pelo desenho, nós vamos voltar aqui. É 3, então vai ser o quê? 6 vezes BD, ok? É igual a 10 vezes 3. Tudo bem? Então, o segmento BD é igual a 30, porque 10 vezes 3 é 30 dividido por 6. Nesse caso, 30 dividido por 6 é 5. 5 centímetros. Ok? Muito bem. 5 centímetros. Então, nós achamos aqui o valor 5. Tudo bem? Agora, nós vamos para outra parte, porque nós precisamos encontrar todos os dados que ele está pedindo. Primeiro, nós temos que encontrar parte a parte. Beleza? Então, vamos lá. Seguindo aqui. Nós temos que fazer agora o segmento AE. Vamos fazer paralelo aqui. AE. Depois nós precisamos achar o BE. Então, AE, BE. E nós temos que achar o outro par que nós precisamos também, né? Que é justamente AF. Porque se nós pegamos aqui AE e BE, nós pegamos AF e CF. Ok? Então, nesse caso, nós não temos esse valor AE. Marcamos aqui. AE sobre. Vou separar aqui. Sobre o BD vale 8. É igual a AF, que é 3, sobre CF, que é 6. Fazendo aqui em 3, vai ficar 6 vezes AE é igual a 8 vezes 3. 6. O AE é igual a 8 vezes 3 a 24 dividido por 6. AE é igual a quanto? Justamente 4. Legal, eu descobri que esse valor aqui é 4 centímetros. Muito bem. Mas como que eu vou achar agora? O que vai pedir? O segmento, né? AB? AB do quê? AB. Então quer dizer que ele vai precisar 4 mais 8. É igual a 12 centímetros. Depois, BC. Ele quer saber o B? O C. Então, eu vou ter que fazer 5 mais 10, que é 15 centímetros. Ok? Espero que ele vai enxergar melhor aí. Né? E, por fim, ele quer o AC. O A, o C. 3 mais 6, que é o mais fácil, né? Que é o 9 centímetros. Então, nós conseguimos encontrar os dados para cada caso. E é isso que eu quero que vocês verifiquem. Dúvidas, deixa eu vir para cá. Dúvidas, não deixem. Mostrem, ok? Você está ao vivo? Obrigadão, viu? Não deixe, não esqueça do like, ok? Você também pode seguir, porque as aulas de vocês, oitavos e nonos, vão estar sendo ao vivo também, tá? Às vezes gravados e muitas vezes ao vivo, beleza? Então vamos para o próximo exercício.
Nesse caso, na letra D, nós temos lá a mesma coisa, viu, gente? Nós temos que seguir o raciocínio da primeira, tudo bem? No final, nós teremos a correção para cada caso, ok? Eu vou fazer um exercício para cada um de vocês, tudo bem? O exercício 3, já foi o exercício 3? Nós temos aí, qual é o perímetro? Alguém lembra o que é perímetro, gente? Então, o perímetro nada mais é referente, aí, ok? Então, o perímetro, o que é? Nada mais é que eu encontrar todos os valores e depois somar todas as minhas arestas, ok? Então, vamos lá para fazer esse cálculo. Você consegue observar como nós podemos fazer esse cálculo na questão número 3? Então, bora lá, então. Nós temos aí o triângulo AB, o triângulo ABC, que é o triângulo isósceles. Ok, vamos desenhar ele aqui. ABC. Depois, ele tem o outro triângulo aqui com 3 centímetros. Ok, com segmentos E, D. E ele tem uma outra parte, que é 3 centímetros, e ele não fala e o 2, né? O verso ele não fala mais nada, ele quer saber justamente qual é esse valor. Muito bem. Nós podemos observar que nós vamos ter os segmentos, então, AD e CD, que nós estamos de um lado, e o BE, e também o CE, para podermos encontrar os valores e depois somá-los. Ok? Então, nós vamos para aqui para o nosso destaque. Vamos para o nosso destaque aqui. Então, o que nós vamos ter que utilizar? O AD, o DC, ok? Que é muito importante. E depois, BE, ó, BE e EC, ok? Nós vamos ter que usar tudo isso. Vamos para a apresentação, então, para como fazer esse cálculo, ok? Vamos lá. É muito importante agora saber substituir os valores. O que nós temos? AD, ele vale 3, ok? O CD, ele não mostra o valor, mas como ele é um triângulo isósceles, quer dizer que dois lados são iguais e um diferente, então aqui também vale 2 centímetros, ok? O BE, ele não tem. Nós precisamos encontrar esse valor. E o EC, o CE, vale 3. Ok? Então fica mais fácil nós fazermos aqui. Ó. Então vai ficar 2 vezes BE é igual a 3 vezes 3. Então o segmento BE é igual a 9 sobre 2. Esse segmento, então, será 4,5 centímetros. Ok? Então, o que é importante para saber sobre o perímetro? Nós temos que fazer o perímetro, então, fazer o segmento AB mais DC mais BE mais EC ou CD, independente da ordem. Bom, nós fizemos esse lado e esse lado. Falta o lado AB, ok? Mais AB. Muito bem. Mas quanto vale AB? Vocês sabem quanto vale AB? O AB, justamente, ele não é a soma. O mesmo lado aqui, ó. Com ele aqui, está parecendo um triângulo equilátero, tá certo? Os três lados são iguais. Então, nós vamos descobrir aí se são iguais com ele isósceles. Só que ele fala lá bem certinho, ó. Qual o perímetro do triângulo isósceles? Quer dizer que ele tem dois lados iguais e esse lado é diferente, tudo bem? Então, vamos seguir aqui. Ó. Então, o AD vale 3. O DC aqui vale 2. O BE, que vocês encontraram, 4,5. Mais o EC, esse vale 3. Mais o AD, que é a soma de
3 mais 2, que é 5. Ok? Então, qual que é o perímetro aqui? Aqui vai dar 5 mais 4,5, você parte da parte, e aqui vai dar 1. Nós temos aqui, então, o perímetro 5 mais 12,5. Então, o perímetro será de 17,5. Como eu estou trabalhando em centímetros? Então, o perímetro é 17,5 centímetros. Tudo bem, gente? Então, triângulo, perímetro do triângulo ABC é 17 centímetros e meio. Tudo bem? Vamos para continuar nossa apresentação? Bora lá. Não esquecendo que esse vídeo ficará gravado para vocês depois. Muito bem. Agora, o que é importante nós observarmos, então? Bora para a próxima apresentação. Então, aqui, o que nós vamos ilustrar? Nós temos, então, a professora pediu aos alunos que dividissem o segmento AB em três partes de mesma medida. Ivo e Joana apresentaram as seguintes soluções. O que nós vamos fazer, então? A solução de Ivo. Nós temos, então, 2,7, 2,6 e 2,8. De Joana, 1,2, 1,2 e 1,2. Ok? Todas as retas paralelas. Muito bem. Qual dos alunos dividiu o segmento em três partes de mesma medida? Você vai escolher o Ivo ou Joana, de forma que você tenha a orientação do texto, né? Nós temos lá nas páginas do texto para vocês analisarem também sobre essa atividade prática. Feito isso, você irá observar qual deles fez corretamente três partes da mesma medida. Em seguida, você vai na letra B. Na construção do lado A, AC, CD, DE e EF são congruentes. Podemos afirmar que o segmento AB está dividido em dois segmentos, de maneira que a medida do maior é o triplo da medida do menor. Justifique sua resposta. Nesse momento, quando nós temos essa ilustração aqui desse exercício, nós temos que observar o quê? Ele quer saber o segmento AB, ok? Segmento AB está aqui. Peraí, vamos usar aqui corretamente o desenho, ok? Ó, segmento AB, que é o todo, e ele precisa saber se está dividido em dois segmentos de mesma maneira, que a medida do maior é o triplo da menor. Então, aqui, ó, vamos lá. Está dividido, opa, em dois segmentos. Nossa, agora piorou aqui, né, gente? Peraí. Opa. Vamos lá. Apagar tudo. Ele não vai apagar. Down. Acho que porque foi para o slide do lado, né? Vamos ver se ele vai aqui. Ok, vamos voltar para o slide que nós estávamos apresentando. Tudo bem? Já viram o próximo slide, que é com exercício. Então, nós vamos aqui utilizar, então, o marca-texto. Ok? Vamos lá. Ele está, então, dividido em dois segmentos de maneira que a medida do maior é o triplo da medida do menor. Ok? Justifique sim ou não e por que ele está sendo dividido. Tudo bem? Este é um exercício que vocês irão observar, orientar e verifique na apostila. Porque justamente na apostila, gente, vocês têm essa explicação na página 163 da apostila do segundo bimestre. Tá certo? Não podemos esquecer que nós estamos na apostila do segundo bimestre. Ok? Vamos para o próximo slide. Neste slide, nós temos exercícios, que é muito parecido com o que nós fizemos para o teorema de Tales. O exercício 5, ele é bem claro na sua. O que vocês vão fazer? Vamos lá, entender o que vocês vão fazer nesse momento. Tudo bem? Então, nesse exato momento, o que vocês vão fazer? Nós temos. Na letra A, vocês vão prestar um pouco de atenção nos desenhos. Ok? Nós temos três retas paralelas e nós temos justamente
as transversais. Ok? Temos que prestar muita atenção em todas as letras. Nós temos o 7,2, o 6, o 9,6, tudo em metros, tá bom, gente? E o x. E no V, nós temos novamente as três retas paralelas, R, S e T. E nós temos agora as retas transversais que nós temos. 12 e 10. Nós temos o 8 e o x mais 3. Ok? Todas estão em metros. Vamos lá para a nossa ilustração. Aqui é muito importante que vocês analisem o que está acontecendo. Eu vou montar a equação com vocês, porém, eu não vou resolver elas, tá bom? Porque é um exercício que nós temos, seria a revisão da aula anterior, beleza? Se você não viu a aula anterior, dá uma visitada lá para fazer, então, o exercício. As dúvidas, manda no WhatsApp que a gente vai estar respondendo, beleza? Pessoal, fica gravado para que você possa, então, assistir a aula anterior e assistir agora. Eu vou ajudar a montar aqui. Mas vamos prestar atenção no seguinte, gente. É muito importante você prestar atenção. Como a reta é transversal, aqui também é mais fácil para vocês observarem. Então, nós temos aqui de um lado 7,2 sobre 6. Do outro lado, nós temos 9,6 sobre x. Faço a regra de 3. Vamos lá. Vamos fazer 7,2x é igual a 6 vezes 9,6. Multiplico e vou encontrar, então, o meu resultado, o meu valor de x. Tudo bem? Lembre-se, o número que multiplica a letra passa dividindo. Multiplique 6 vezes 9,6, o resultado divide por 7,2. Ok? Ah, mas eu não lembro quanto que dá. Gente, então, nós temos uma possibilidade para te ajudar. Vamos lá. 9,6 vezes 6. 6, 36. Ok? Sobre 3. 6 vezes 9. Espera aí, gente. Então, segundo. Nós vamos já encerrando. Em seguida, nós temos outros mais exercícios que eu vou mostrar para vocês. Então, 9 vezes 6 é 60, 54. 54 mais 3, 57. Ok? 57,6. Ah, mas tem um truque em vírgula, como que eu vou dividir? Por que é importante? Tanto o denominador quanto o numerador vai dar 576 dividido por 72. E você vai encontrar o valor de x. Beleza? O mesmo vai acontecer quando eu for para outra linha. Só que precisamos tomar cuidado que a transversal ela corta um aqui paralelo. Não é, mas vai voltar, ok? Voltou, belezinha? Vamos lá, então aqui é 12 sobre 10, observe que mudou, tá? Então o eixo está aqui. E depois o que nós precisamos? Então, 12 sobre 10, agora é x mais 3 sobre 8. Regrinha de 3, ficando. 10 vezes x mais 3, vamos lembrar da distributiva, né? E 12 vezes 8. Como é a distributiva? 10 vezes x, 10x, mais 10 vezes 3, é 30, que é igual a 12 vezes 8. E aí você vai fazer a mesma sequência que eu quero achar. Qual? Também. Tudo bem, gente? Vamos dar sequência. Que legal.
Olá, pessoal. Aconteceu um caso, né? Deu uma queda de energia rápida, mas voltamos. Eu estou aqui pelo celular, só para mostrar para vocês, para podermos encerrar a aula então, como ficou o exercício, ok? Eu quero que vocês encontrem qual é o valor do exercício. Eu peço desculpas para vocês ter alguns segundos aí, mas vamos lá. Eu estou de máscara, lembrando então que eu estou numa sala de aula, não tem ninguém na sala, para que possa gravar a aula para vocês, tá bom? Mas mesmo assim, com toda a preocupação, mesmo estando aqui, eu estou de máscara, tudo bem? Então, o exercício que nós vamos fazer, então, primeiro, como mostramos, é esse valor aqui, tudo bem? E aí você vai encontrar qual é o valor que eu estou procurando, que vai justamente ser esse valor desse segmento aqui, no lugar do valor X. Quando eu vou para esse caso, não podemos esquecer que a transversal ela está desse formato. Eu não posso usar 12 sobre 8, porque não pertence à mesma reta. A reta é 12 e 10. A outra é x mais 3 sobre 8. Por isso que eu mostrei para vocês falando sobre distributiva, ok? Então, quando eu coloco aqui 10 vezes x, 10x, 10 vezes 3, 30. O outro lado que está lá, 12 vezes 8. Encontrei um resultado aqui, esse 30 passa para o outro lado trocando sinal. Então, se eu fizer 12 vezes 8, 12, 12, 24, certo? 24 mais 24, 48. 48 mais 48, 96. Então, eu tenho 96 menos 30. Tudo bem? 96 menos 30. Aí que eu vou poder utilizar o 10x para saber qual é o valor dele. Tudo bem? Então vamos lá para ver se eu consigo aqui fazer a mudança referente da câmera. Não consigo, mas vamos lá. Então, aqui que eu vou fazer 96, ok? Então vai ficar aqui. 10x é igual a 96 menos 30. Observe que esse mais 30 passa do outro lado trocando sinal. Negativo, tudo bem? Ok. Vamos lá. Então aqui nós temos, vamos apagar aqui. Então nós temos, se eu tirar, vai dar 66 dividido por 10. Ok? Por que por 10? Porque justamente esse 10 aqui tem que passar dividindo, porque ele está multiplicando a letra. Feito isso, o x vai dar o valor de, deixa eu ver aqui, 6,6. Só que ele está em metros, ok? Nós encontramos o valor. Belezinha? Então, é isso que eu quero que vocês façam. Nos demais exercícios, segue o mesmo raciocínio, tudo bem? Eu gostaria de poder, então, contar com as demais partes. Mas fique tranquilo. Após, né, daqui a pouco, eu posto no grupo a apresentação, tá, dos slides, para que vocês possam, então, analisar a correção. Mas não esqueçam, envie as três páginas que estão pedindo dos exercícios para que eu possa fazer esta correção, tudo bem? Agradeço muito a sua presença, espero você na próxima aula de matemática, tudo bem? Um forte abraço a todos. Qualquer dúvida, envie aqui nos comentários e mande também no WhatsApp lá no privado, que eu terei o prazer para responder vocês, tá bom? Grande abraço, Nonoê, até mais!